vocês. Eu sou a Lu, aqui do canal Luz Água Atelier. Sejam todos bem-vindos. Muito obrigada por você estar aqui, por você clicar no vídeo. E eu já te convido, se você ainda não for inscrito aqui no canal, se inscreve porque é de graça. Deixa o like, tá bom? E vem fazer parte do canal Luz Água Atelier. Compartilhe os vídeos para os seus amigos, familiares, no grupo da família, nas suas redes sociais, tá bom? E aí, assim, ajuda o canal a crescer. Então, gente, bora pro vídeo, ó. Vocês viram que eu selecionei 3 tonalidades. Peguei esse tom, que é o branco. Branco, branco, branco. Esse azul, lindo demais. E esse verde. É um verde fluorescente, né? Um verde neon, bem bonito. Então, eu escolhi as 3 cores que não tem nada a ver entre si. Combinam? Não, não estão combinando nada. Mas gostamos de cores assim, extravagantes, que tipo, não tem nada a ver uma cor com a outra e dá aquele tchan na peça. Pois então. Então, vou usar o branco de ordem 6, o azul também de ordem 6 e esse verde fluorescente também de ordem 6. Minha agulha de número 4, porque eu me adaptei a utilizar a agulha de número 4 no número 6. Pra mim fica ideal meu ponto, então bora lá. Então, gente, olha, esse vídeo é um vídeo rapidinho, só pra informar vocês que eu vou estar confeccionando uma peça aqui bem bonita, diferente, bem bacana. Então eu já peço pra você se inscrever no canal, deixa o seu like, se inscreve e ative o sininho das notificações pra opção todas. Tem um sininho aí do lado, você clica no sininho e escolhe a palavrinha todas. Porque aí toda vez que eu postar um novo vídeo ou que eu abrir uma live, o YouTube te notifica e você fica sabendo em primeira mão de todas as novidades que eu postar aqui no canal. Olha que bacana, né? Bem bacana. Então, gente, eu vou começar aqui, vou produzir a peça. Volto pra mostrar pra vocês, tá bom? Num próximo vídeo. Aí, então, fiquem atentos aí às notificações, porque eu vou mostrar pra vocês. No decorrer da semana, eu volto mostrando pra vocês a peça prontinha. Eu tenho mais vídeos pra estar colocando aqui no canal, então, provavelmente, vai alguns vídeos antes desse aqui ainda, tá bom? Mas fiquem atentos pra você não perder nada, pra saber de todas as novidades aqui do canal. Enquanto isso, eu vou confeccionar a peça. E quando ela estiver pronta, eu volto num próximo vídeo. Deixe um comentário abaixo do vídeo falando pra mim o que você achou das cores. Se você também é assim, se você prefere combinar tom sobre tom ou se você gosta de cores assim extravagantes que não tem nada a ver com nada. Deixa aí abaixo do vídeo o seu comentário que eu vou estar indo lá ler e responder, porque a gente conversa pelos comentários. Então, faz parte você comentar no vídeo também. Beijo grande, até o próximo vídeo com muito mais novidades para todos vocês. Tchau, tchau, gente!